Oi pessoal, tudo bem? Vamos lá, né? Vamos para mais um vídeo. Hoje eu vim trazer para vocês uma decoração linda, simples, um azul aí bem bonitão. Espero muito que vocês gostem. Esse bolo fui para uma inscrita aqui no canal, né? Ela me achou aqui no canal, fiquei muito feliz. Ela veio me pedir um bolo, fiquei muito contente, muito honrada de ter feito um bolo para ela. Já quero aproveitar aqui e mandar um beijão para ela. Né, dizer aqui publicamente que eu fiquei muito feliz né, de ter feito esse trabalho para ela. E muito obrigada pelo carinho, né? Uma pessoa maravilhosa. Né, adorei conhecer. E vamos lá, né? Falar sobre esse bolo. Esse bolo foi um bolo de 25 cm por 10 de altura. Massa de chocolate. O recheio também foi de chocolate. Então, foi um chocolate chocolatudo. E é uma decoração super tranquilinha de fazer. É, Tingir esse meu chantininho com azul anis, então ficou um azul bem caprichadinho, né? Ela me pediu dois tons de azul, um azul mais claro e outro mais escuro. Então, esse aí é o tom mais claro. Depois eu vou fazer um trabalho com para decoração, com azul jeans, tá bom? E é isso, tá, gente? Tô, peguei aí minha espátula de textura, gosto muito de trabalhar com essa espátula. Eu amo o efeito que ela dá, fica aí um efeito muito bonito. Então, é, eu utilizei aí para fazer esse bolo. É, esse bolo, o tema dele é, é de computação, né? É, o filho da, da minha cliente, né, é, tinha se formado e ela me pediu um bolo para é, um bolo de agradecimento, né? Então, achei bem legal, ficou muito bonito e, e foi isso, tá? É, tô fazendo aí, né? Como sempre, né? Fazer aquela textura bonita na lateral e agora fazendo essa espiral em cima. Tem muita gente que fala que não consegue fazer, mas é só é, você manter o espiral paradinho somente a bailarina mexendo e aí você vai até chegar no meio. Parece ser simples, mas não é simples, tá bom? Por isso que muitas pessoas têm dificuldade. Mas aí é só indo na prática fazendo. Aproveita que tem um bolo aí é, para sua família. Aí você vai lá e faz, tenta fazer. E vai praticando, vai tentando. Tá bom? Que no final a gente, a gente acaba conseguindo, tá bom? Então, assim, é assim mesmo. Não é fácil para ninguém, né? Então, assim, às vezes a gente tem dificuldade, fica pensando em desistir. Ah, eu não vou conseguir, não, você consegue. Com certeza, é, praticando, né? Você ali não desistindo, você vai conseguir, Pode ter certeza, tá bom? É... Aí, gente, eu já tô aí com o meu próprio decoração, né? Fiz a misturinha aí com álcool de cereais e tô aplicando aí no bolo. Eu utilizei o azul jeans, tá bom? Para fazer aí esse tom de azul mais escuro. Então, ficou aí. Dois tons aí no bolo, dois tons de azul. E a parte da decoração só foi essa mesmo, tá bom? E agora vamos aí para o nosso topper, né? O nosso topper, um topper lindo também, ficou aí maravilhoso, complementou aí a nossa decoração, né? Aí é que a cliente pediu para eu colocar aí a palavra sucesso, né? Que é, realmente foi um bolo aí de agradecimento, né? E desejando muito sucesso. E é isso, tá? O topper, né? Eu não sou o que faço. Faço com a CM arte em Papel. Também tem gente que me pergunta é, se eu coloco alguma coisa aí atrás. Esses toppers, como eles são é, em camadas, não tem problema aplicar direto. Tá bom? Agora, se o topper for simples, né? Não tiver nenhuma outra camada. Aí é bom. você coloca um isopor, ou você coloca um palito. Tá bom? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da decoração de hoje. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.